Hoje vamos conhecer Mel do Sábio. Vamos lá? Esse negócio que gira aqui. Não sei se vamos sair vivo dessa, mas ainda não almoçamos, né, Guilherme? Quem sabe vai dar certo. Vamos lá. Aqui no parque Mel do Sábio, é um parque que fica um pouco longe, mas é um dos parques próximos, né, a Paris aí, que é uma opção pra Disney. Quem não gosta muito de Disney, esse parque tem um ponto positivo, assim, tem muitos brinquedos. É, principalmente para crianças pequenas, crianças que têm menos de um metro, até um metro, tem várias opções de brinquedos diferentes de outros parques que às vezes não tem muita opção. Na Disney, por exemplo, às vezes crianças pequenas não têm muita opção de brinquedos legais para elas irem, e aqui elas podem se divertir à vontade. Ó, o preço dos bilhetes não é tão caro assim também, ó. Crianças a partir de 3 anos pagam. Vamos ver a opinião de uma criança que acabou de sair do Mel do Sábio. Maia? Sim. Você gostou do parque? Sim. Sim? Você fez muitas atrações legais? Sim. Qual que você mais gostou? Do barco pequeno. Do barco pequeno? Como que era esse do barco pequeno? Legal. Legal. Você acha que as crianças devem vir aqui? Sim. Bom, como vocês viram aí, né? Foi aprovado. Ela tem 4 anos, se divertiu bastante aqui, deu pra ir bastante coisa. E é uma atração, tem algumas atrações que molham. Então, tem que vir preparado com bom tempo quente, que dá tudo certo.